Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Se você é um afiliado do plano grátis, você tem um limite semanal de R$20. Se você é um afiliado bronze, vai ser de R$250. Se você é um afiliado prata, R$500. Se você é um afiliado ouro, vai ser de R$5.000. Lembrando que o plano grátis é completamente gratuito. 3 Mega 3 na sequência. Peixes, do dia 24 de março de 2017. Com muitos planetas em Áries, você anda meio consumista e impulsiva, por isso, é bom tentar ser um pouco mais prática e objetiva com sua grana, pisciana. No amor, evite drama e divirta-se mais. Não faça tempestades em copos d'água. Nas amizades, evite guardar ressentimentos. Se algo estiver incomodando, converse com suas amigas. Na escola, use seus talentos artísticos para incrementar os trabalhos. Vai ficar lindo.